Equipe, vocês podem pegar o que precisarem para construção. Eu vou primeiro. Um pouquinho disso aqui e também alguns desses. Ah, claro que isso aqui também. Prontinho, quem é o próximo? Patolino, você pegou todo o material. Peguei, é? Eu sei que tá animado, Patolino, mas precisamos de materiais também, né, velhinho? É, Patolino, não esquece de compartilhar. Eu, Patolino, esquecer de compartilhar? Impossível! Eu posso devolver algumas coisinhas. Uhul! Esse é o lugar perfeito! Minha torre patônica vai ficar bem aqui! Espera um pouquinho, Patolino. Eu vou pintar as linhas do gramado pra dividir o espaço igualmente. É claro, Gaguinho. Mas vai rápido. Temos uma torre de ovo, um barquinho pra construir. Um pouco disso, um pouco daquilo. Tá ótimo. Mas que vista! Será que está o restante da equipe? Ninguém terminou sua construção ainda. Eu podia ajudar. Ou deixar minha torre maior e melhor. Mais espaço deve ajudar. Mas essas linhas que o Gaguinho fez, eu tenho que movê-las se quiser um pouco mais de espaço. Que engraçado, vai de volta ao seu lugar. Não mexe na linha, Patolino. Temos que compartilhar esse espaço. Que foi? Deixa onde estava. Deixa chegar. Pode ficar cá com mais espaço, mas por favor, tenta compartilhar. Agora sim, melhorada com sucesso! Aí, equipe! Olha, escutem, preciso que todas as asas, cascos e patas me ajudem a deixar a torre mais legal e o mais importante, mais patônica. Piu Piu, eu preciso que use seu guindaste para adicionar mais andares na torre, ouviu? Tá, mas aí, você vai ajudar com o meu balanço de pneu, né? Claro, mas primeiro tenho que supervisionar o Perninha escavando o meu fosso.